Salve, torcedor vascaíno ligado nesse AV Mais. Dia de jogo do Vascão. E antes de eu começar a nossa resenha por aqui, pedi um favor, deixe seu like, compartilhe esse vídeo aí nos seus grupos WhatsApp, Telegram e Facebook. Enfim, faça com que esse vídeo aí chegue no maior número possível de vascaínos para a gente poder sempre ter essa interação por aqui. E depois daquilo que aconteceu no último final de semana, da saída do Zé Ricardo, hoje o Vasco tem o seu primeiro desafio com o técnico interino, o Emílio Faro. E ontem, durante a live do canal Atenção Vascaínos, o Flávio levantou um tema bem relevante. Como que deve ser a atuação do Emílio Faro para a partida de hoje? Eu acredito que ele não deve mudar absolutamente nada naquilo que o Zé Ricardo vinha fazendo. Inclusive, a equipe deve ser a mesma, apenas aí com a ausência do Quinteiros e no seu lugar o Danilo Bosa, que é um jogador que tem uma característica um pouco diferente do Quinteiros. Talvez não seja, não tenha tanta imposição física, mas tecnicamente vai contribuir mais, vai melhorar mais essa saída de bola do Vasco, que o Vasco tem alguma dificuldade, até porque o Yuri também tem uma dificuldade na saída de bola. Enfim, a saída de bola do Vasco começa a ficar qualificada quando cai no pé do Andrei Santos. Notório até, porque essa saída lá com o Thiago Rodrigues, 99% das vezes já é direto com o Andrei Santos. Então talvez isso ajude a melhorar o Vasco nesse aspecto, da construção das jogadas com o Danilo jogando. No mais, eu acho que não tem que ter alteração alguma. É a mesma equipe que vinha jogando, com o Figueiredo de um lado, o Peck de outro, o Nenê centralizado, e eu manteria o Getúlio lá na frente, até porque o Raniel não viajou, esse é um desfalque do Vasco, então tem que ser o Getúlio lá na frente. Apenas eu faria uma alteração tática durante o jogo. Eu acho que em alguns determinados momentos o Getúlio pode ir de 9, pode fazer de 9, e em determinados momentos o Figueiredo pode ir para 9 com o Getúlio jogando pela beirada. E não seria nenhuma invenção. Por que que eu estou falando isso? Quem acompanhou o Getúlio na sua carreira, principalmente aqui no Avaí, sabe que em muitas jornadas ele jogou pela beirada do campo. E essa força do Figueiredo entre os zagueiros, eu sinto falta na equipe do Vasco. Já melhorou um pouco com o Getúlio. O Raniel é um jogador um pouco mais... não tem essa imposição física tão grande igual tem o Figueiredo e quanto tem o Getúlio também. Então eu acho que durante a partida pode ser feito isso. Não estou dizendo que é o jogo todo, o Figueiredo de 9, o Getúlio pela direita. Mas daqui a pouco, lá com 15, 20 minutos, as coisas não estão acontecendo. É uma alteração tática sem mudar jogadores que pode ser feita. E o Vasco tem uma dificuldade muito grande pelas extremas, não tem pontas. A gente já teve esse debate por aqui, o Vasco não conseguiu a contratação desses jogadores e aqueles que realmente tiveram a contratação não deram a resposta esperada. O John Sanches, infelizmente, é um jogador que agora vai encerrar o contrato e provavelmente vai voltar para o seu país de origem. O Eric, uma questão de contusão que realmente azar, fazer o quê? Jogou praticamente 90% dos jogos do Ipiranga no Campeonato Gaúcho, foi o destaque, foi o artilheiro, só que chegou no Vasco, duas contusões, acaba não engrenando, aí o Vasco tem que ficar recorrendo aí ao Vinícius, que também ainda no profissional não disse por que veio, teve um começo promissor lá atrás com o Ramon, mas desde então não acabou carimbando nenhuma boa atuação. Então não tem muito o que inventar, eu espero que o Emílio Faro dê prosseguimento nessa equipe do Vasco, e pelo lado do Náutico, parece redundância falar, mas se tem alguém que precisa o Vasco prestar atenção, é no Jean Carlos. O Jean Carlos que decidiu o último jogo do Náutico. O Náutico já tem uma vitória fora de casa, o Vasco não tem ainda, contra o Brusque, semana passada, aqui no meu estado. Gol de quem? De fora da área? Do Jean Carlos. Ele não pode ter essa liberdade. Então o Yuri e o Andrei Santos têm que prestar muita atenção, marcar muito de perto mesmo esse jogador, que é muito bom nos chutes de média e longa distância, bom na bola parada. Então o Vasco não pode ficar oferecendo essas faltinhas bobas, essas chegadas assim, mão nas costas, essa pegadinha por trás, próximo à área, que o Jean Carlos é muito bom na bola parada, e os zagueiros do Náutico também são zagueiros de boas estaturas aí, o Vasco precisa tomar muito cuidado e não oferecer. No mais é isso, torcedor. Um jogo que o Vasco precisa pontuar. Eu acho que os 3 pontos seriam excelentes até para a festa de domingo no Maracanã. Festa entre aspas, né? Eu digo pelo momento que o Vasco vive aí de tentar encher esse Maracanã. Eu tenho medo que hoje um resultado adverso dê uma murchadinha no público para domingo. Agora, o Vasco vencendo hoje, eu não tenho dúvida. É 50, 60 mil pessoas no Maracanã. Até agora, 20 mil ingressos já foram emitidos, ou seja, um número expressivo. Tem uma galera que está esperando o jogo de hoje, eu não tenho dúvida alguma. Valeu, torcida vascaína. Amanhã a gente está junto aqui de novo. Mais uma vez, senta o dedo no like aí,
fazendo favor. E amanhã a gente vai estar por aqui, debatendo e falando de como foi esse Vasco e Náutico pelo Campeonato Brasileiro da Série B. Abraço, galera!